dia a todos. Estamos aqui fazendo mais um acompanhamento de colheita, onde foi feito o dia de campo da GVBio alguns meses atrás. Área Fazenda Palma, da propriedade do produtor Marciano Belé. Aqui a gente foi feito, essa área foi feito um manejo de transição. Ela vinha num manejo convencional e esse ano a gente começou um trabalho no manejo GVBio aqui. É uma área que está com 99% de biológico. O único tratamento químico feito foi fipronil no tratamento de semente. E de lá para cá foi feito apenas o manejo biológico. 4 aplicações de fungicida biológico, sendo 3 de bacillus subtilis e a última aplicação de bacillus pumilis. Marciano, trabalhando com a tecnologia de multiplicação multibacter, se pegar uma média de 5 safras anteriores a essa, esse ano, quantos por cento está mais barato o seu custo por hectare? Olha, Guilherme, tomando em base tudo que a gente sempre usou de mais básico na agricultura, esse ano, em torno de 40% a menos o custo de produção, em termos de químico. E o resto praticamente é o básico, semente e adubo foi sempre o mesmo que eu ocupo todos os anos, mas a parte química foi o diferencial desse ano. Esse é um espetáculo, na verdade. Tá certo. Aqui o Marciano também fez a parte de biológicos no solo, tratamento com azospirilo e também o inoculante de soja Bradyrhizob. Esse talhão todo que está sendo colhido, ele tem 90 hectares com esse manejo. A gente está acabando aqui, provavelmente vai ser a última carga e no final do vídeo daí a gente vai estar falando do resultado que a gente teve aqui no talhão, beleza? Até mais!